Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muitíssimo que sim. Para quem não me conhece, eu sou a Mari aqui do canal Mari Sobe Tudo um Pouco. E hoje eu vou estar preparando aqui um delicioso bolo de flocão com coco e ervas doces. Gente, eu acho uma delícia esse bolo de flocão e por isso eu vou estar preparando aqui para compartilhar com todos vocês. Esse é aquele bolo ideal para você tomar o seu café da manhã, o seu chazinho da tarde, para você estar convidando suas amigas e preparando aquele delicioso lanche, né? É um bolo muito bacana, gente. Além de ser um bolo super simples. Então, para esse meu bolo, eu vou estar precisando desses ingredientes aqui. Eu tenho quatro ovos. No caso, são quatro ovos pequenos. Se o seu for grande, use apenas três, que já é o suficiente, certo? 150 ml de óleo. Eu tenho aqui 340 ml de leite. Uma xícara de açúcar. 50 gramas de coco, tá? Eu tô usando aquele coco do saquinho, mas se você preferir, pode utilizar o coco fresco, que fica uma delícia. Uma colher de fermento. Eu tenho aqui essa quantidade de erva doce. A quantidade de erva doce, você vai usar a quantidade que você achar necessário, certo? Eu gosto bastante, por isso eu coloquei essa quantidade aqui. 2 xícaras de flocão de milho. Uma xícara de farinha de trigo, tá? Que é para o nosso bolo de flocão não ficar aquele bolo ressecado. Fica um bolo mais úmidozinho, fica bem mais saboroso, tá, gente? Mas se você quiser fazer só com flocão, você pode estar colocando mais meia xícara aqui de flocão, ok? Agora eu vou mostrar para vocês como é fácil preparar esse bolo aqui. Eu vou estar fazendo, gente, no meu liquidificador, certo? Vamos lá, gente. Para preparar o nosso bolo, eu vou estar colocando aqui os ovos. Pense numa receita fácil de fazer, gente. O nosso óleo, tá? Eu vou estar colocando também o nosso açúcar, certo? Deixa eu rapar aqui. Olha, gente, esse bolo aqui é muito gostoso, muito mesmo. É um bolo simples, tá? Ah, agora o que que eu vou fazer? Eu vou colocar aqui também, deixa eu ver aqui. O meu leite, tá? E vou bater e daqui a pouco eu volto, certo? Então, gente, eu já bati muito bem. Agora, vamos colocar o restante dos ingredientes. Lembrando, você pode estar preparando esse bolo aqui também na mão. E você deve começar primeiro pelos ovos, tá, gente? Vai batendo com fouet, e tem que bater bastante para não ficar com cheiro de ovo o seu bolo. Agora eu vou colocar aqui o meu flocão, certo? E eu espero que caiba tudo, gente. Porque, olha, aqui já foi, né? Se o seu copo também for pequeno, faça na mão mesmo. Na mão não, gente. Coloque em um recipiente e misture tudo, tá? Dá super certo. Eu vou bater, gente, e depois eu vou colocar o trigo, pra não ficar muito pesado aqui no meu liquidificador, ok? Então, eu já bati. Vamos colocar o nosso trigo, tá? O trigo, gente, é importante para deixar seu bolo mais úmidozinho, não ficar aquele bolo tão ressecado, certo? Eu vou estar colocando logo o nosso coco e vou bater novamente, tá? Vamos lá, gente, olha, eu já bati. Eu vou colocar aqui, olha, eu não vou estar batendo novamente, tá? Eu vou misturar tudo aqui dentro, o nosso fermento, porque eu não quero que triture a minha erva doce, tá? Olha, fica muito bom esse bolo para quem gosta de erva doce. É ótimo. Eu vou colocar isso aqui e vou misturar muito bem para a gente estar colocando na nossa assadeira. Olha, eu já misturei muito bem isso aqui. Eu tenho aqui a minha assadeira, já está untada com margarina e farinha de trigo. E eu já deixei o fogo ligado, gente, para ir aquecendo, tá? Tem que fazer isso logo que você iniciar a sua receita. Agora vamos colocar aqui a nossa massa. Olha como ela fica legal, gente. Fica com essa textura, certo? Olha, se você por acaso não gostar de erva doce, pode estar substituindo, colocando parmesão, tá? Fica bem legal também. Agora eu vou levar para assar na temperatura de 180 graus, de 35 a 40 minutos, e daqui a pouco eu volto com vocês. Oi, voltando aqui, o meu bolo já está assado, tá? Ele ficou 35 minutinhos no meu forno. Eu achei que assou super rápido, gente.
Mas vale lembrar que o tempo que fica no forno vai variar de cada forno. Pode ser que no seu asse em menos tempo ou em mais tempo, certo? E para você saber se o seu bolo está assado, é só você estar espetando um palitinho ou uma faca. Se sair limpo, é porque o seu bolo já está assado. Agora eu vou esperar o meu bolo esfriar um pouquinho para a gente estar desenformando aqui essa delícia. Então, eu já desenformei aqui o meu bolo. Olha como esse bolo ficou bonito, gente. E além de bonito, está uma delícia com certeza. Olha isso. E é uma receita super, super fácil de fazer, né? Agora, o que que eu vou fazer aqui? Eu vou estar cortando, tirando uma fatia para mostrar para vocês melhor um pouquinho dessa delícia de bolo. E se você já está gostando aqui desse meu bolo, dessa receitinha, não esqueça de deixar o seu gostei, tá, gente? E também compartilhe com seus amigos essa deliciosa receita. Agora chega de falação e vamos cortar aqui o nosso bolo. Pronto, eu já consegui cortar aqui. Deixa eu retirar aqui para estar mostrando para vocês melhor esse nosso delicioso bolo, tá? Olha isso, gente. Olha que gostosura. Ficou um bolo. Não ficou aquele bolo ressecado que quando você corta, esmaga tudo, esfarela, né? Ficou bem gostoso mesmo. Ele ainda tá um pouquinho quente. Tá ótimo para ser servido com um cafezinho da tarde. Enfim, com o que você gostar, né? Fica muito bom mesmo esse nosso bolo aqui de flocão com ervas doce e coco, tá? Vamos tirar aqui um pouquinho para estar mostrando para vocês o nosso. Olha, gente, ele fica bem fofinho mesmo. E vale lembrar que você não vai gastar muito tempo preparando aqui esse bolo, tá, gente? Porque é muito fácil. Agora eu vou estar pegando aqui um pedacinho para eu estar provando aqui essa delícia. Então, gente. Façam aí na casa de vocês esse bolo aqui, que o sucesso é garantido, porque esse bolo fica muito saboroso, fica uma delícia. Eu adoro o sabor e o cheiro que a erva doce deixa esse bolo, fica muito bom, viu? Então, meus queridos e queridas, essa é a minha sugestão de hoje para o seu café da manhã ou para o seu lanche, esse delicioso bolo de flocão com ervas doce. Se você gostou aqui desse bolo, dessa minha receitinha, não esqueça de deixar seu like, tá, gente? E vocês que estão chegando aqui no canal e ficando, sejam super mega, mega bem-vindos, né? Quase não sai. E desde já a palavra é gratidão a todos vocês, tá? E comente abaixo qual o bolo que vocês mais gostam. No caso, se é bolo recheado, se é o bolo simples, bolo de. Enfim, eu vou estar fazendo outros bolos aqui com flocão, mas colocando outros ingredientes para estar compartilhando com vocês, tá? Então é isso, meus queridos. Compartilhe essa receitinha com seus amigos, pois assim vocês vão estar colaborando bastante aqui com o desempenho do meu canal, tá? Que é super importante, gente. Então, fiquem todos na paz. Até o próximo vídeo e bom apetite! Tchau, tchau!